Ah, nada como um bom jacuzinho quando você não pode tomar vinho. E vai, Dom, vai, Doma. Você me empresta a sua graça. É uma honra ter aqui de volta. Agora resolvi voltar para o meu mundo. Resolvi voltar para o meu mundo internetico darkovico. E aí eu vou chamar essa nova série de vídeos de Darkover Rediscovery, já que eu tenho alguma série de coisas ali no perdido nos meados do blog. Mas aí surgiram algumas coisas novas e à medida que estabelecer algumas bases já da minha dissertação, eu vou largando a filosofia e voltando para o meu mundo. Esse vídeo, essa série de vídeos tem o objetivo de traçar uma série cronológica. Darkover, eu estava contabilizando outro dia, é uma série que ela gira em torno de 40 livros. Eu acho que isso é uma produção assim bem maior do que a do Tolkien, que tem uma relevância, né, uma importância, uma superprodução em cima do trabalho que é muito maior assim, e a Merion tá muito possivelmente por ser mulher, não é dar tanta atenção ao trabalho dela, que é uma criadora de mundos, que tem línguas, né, que tem eras, sagas dentro da saga, quer dizer. Então eu andei relendo assim do início, do princípio ao fim, e um dos objetivos também é contar bom, se fosse, os vídeos antigos eu vou deixar aqui embaixo a descrição e o link para o blog. E um dos objetivos desse vídeo, ele vai ser bem spoiler mesmo, porque eu quero contar para aí para minha amiga Cíntia, para os outros amigos também que curtiram essa série e conhecem algum trecho dela. E aí a gente tem do meio para o final assim vários livros que não foram traduzidos, então a gente gosta de tratá-los como uma conversa bem informal, como se a gente estivesse no encontro, na beira de uma fogueira, alguma coisa assim, e relembrando histórias, né? E é também, de certa forma, um vídeo protesto para a gente estar dialogando com a editora Rocco, que é uma editora carioca, até então que publicava os livros da Merriam Zimmer Bradley. E a gente gostaria de saber o que acontece que eles pararam a publicação da série na metade. E a gente já escreveu, já fez um monte de movimento, perguntou e eles se ignoram. E aí eu tive dois insights nos últimos dias, assim. Eu escrevi para Elizabeth Waters. Ela deve ser uma pessoa no mundo que talvez saiba a resposta disso. Mas hoje me ocorreu uma coisa também. Darkover nunca foi publicada pela editora Rocco. Darkover era publicada pela, muito provavelmente, falecida editora Imago. Então, eu acho que a série, de alguma forma, ela caiu num beco sem saída, que talvez em algum momento foram vendidos os direitos autorais para essa editora Imago, que deve ter falido, mudado de ramo, sei lá. E aí a Rocco, ela publica só os outros livros da Merion. E aí eu não, a gente fica meio sem saber o que que rola, e só tem os livros em inglês mesmo. E aí a gente costuma trocar ideias, adaptar algumas coisas. Dentro da obra da Merriam Zimmer Bradley, né,
um dos nossos objetivos também. Existem duas linhas de tempo assim. Seria uma dentro da outra, porque toda a obra dela estaria interconectada, né, através dos espíritos que vão reencarnando ao longo das eras. E aí começa lá na Atlântida. É aquela alma Adisartha, e a outra eu esqueci o nome. Elas vão reencarnando no Rei Arthur, depois aquela galera dos anos 60. E aí, tipo assim, Dark Cover deixa uma margem para você pensar que talvez, quando você encontra um Raidenau ali, que ele tá ligado à verdade de Odermann, que também tem essas almas, só que tá, eu não sei se a Marion ela desiste dessa ideia. Ninguém nunca trabalhou esse link com a obra geral dela, né? Aí vira uma vertente da obra que é Dark Cover, e ela não entra especificamente, não tem as almas lá da Adisartha. Se alguém lembrar, escreve aí o nome da outra que eu não tô lembrando agora. E seria uma puta coisa assim para alguma colaboradora continuar, mas eu acho que Darkover já avançou muito no tempo. E como a Marion nunca trabalhou nisso, dentro de Darkover especificamente, não. Acho que não compensaria.